So hello guys, how are you again? Listen, today we're going to see a new vocabulary. Hoje a gente vai ver vocabulário novo também. Okay, so let's take a look at these pictures. What do you think they're doing? Look, let's see here. Get on. Significa que ela entrou onde? No ônibus. Okay, so repeat, get on. Now, pedal uphill. Significa que ele está de bicicleta, só que ó, subindo a rua. Ok? Repeat, pedal uphill. Now, he is descendo a rua. So, he is coast downhill. Repeat, coast downhill. Look at her. Park. Ela, o que ela está fazendo aqui? Ela está estacionando o carro. So, park. Park the car. E, finalmente, aqui, get off. Significa sair. Então, por exemplo, eles estão saindo aqui do barco. Get off the boat. Ok? So, let's repeat once more to go on. Get on. Pedal uphill. Coast downhill, park, and get off. Okay, this? Let's take a look. Let's see a video. Vamos dar uma olhadinha no vídeo. Now, let's watch this video, okay? Enquanto eu estiver mostrando o vídeo, eu vou fazer algumas pausas, vou traduzir algumas frases e fazer algumas perguntinhas para vocês irem respondendo aí. We have a few more words to learn. Get on. She's getting on a bus. Oh, get on. She's getting on the bus. Lembra da frase que eu falei no instante? Ela está entrando no ônibus. Então, ela está entrando. A gente usa a palavra get on. Do you take the bus to school or do you take the bus? Oh, she rides the bus to work every day. Ela anda de ônibus para o trabalho todos os dias. Ok? Do you take the bus to work or to school every day? Get off. They're getting off the ship. Get off. Lembra da figura que eu falei? Eles estão saindo do barco. So, they're getting off the ship. Okay. Many people take vacations on ships. Many people take vacations on ships. Muitas pessoas tiram férias em navios. Do you take vacations on ships? Good. Park. She's parking her car. Park means estacionar. She is parking the car. Ela está estacionando. Can you park the car? Can you drive a car and park it? Parking é bem difícil. I park my car in the parking lot. It's small, so it's easy to park. She parks the car in the parking lot. It's small, so it's easy to park. Ela estaciona o carro dela numa parte de estacionamento. E ela diz que é pequeno, então ela diz que é fácil estacionar. Pedal uphill. He's pedaling uphill on his bicycle. Repeat. Pedal uphill. So he is pedal uphill the park, the street, I'm sorry. Ok? Ele está subindo a pista. Do you guys pedal uphill? Pedaling uphill is hard. He's very strong.
Pedaling uphill is hard, so he must be very strong. Subir pedalando é muito difícil, então ele deve ser muito forte, ok? Coast downhill. He's coasting downhill on his bicycle. Coast downhill. So he's coasting downhill. Oh, descendo a rua in his bicycle, a pista. Ok? Coasting downhill is easy and fun. Whee! Coasting downhill is easy. É fácil and funny e divertido. Vocês concordam com ela? Do you agree with her? Okay, so now I would like you to open your student books. To page 48. And let's take a look here. So, Gideon significa subir. Ou subir na bicicleta, ou entrar no ônibus, ou entrar no carro. Tudo isso é get on, ok? You get on the car, you get on the bus, right? Pedal uphill, subir a rua. Pedalando, claro. Coast downhill, descer a rua. Get off, significa sair ou desmontar da bicicleta. And park means estacionar. Okay? So, answer these questions here. Preencha os espaços em branco aqui, ó. After school, I... my bike. I ride home. I can ride home in 15 minutes. Então, depois da escola, eu... My bike and I ride home. Eu... Vou para casa. Eu chego em casa de bicicleta em 15 minutos. Então, o que, que é isso aqui? Get on. So, after school, I get on my bike and I ride home. Number two. I sometimes... Vamos ver o que, que fala. I get tired, but at the top of the hill, no alto da rua, eu... No alto da rua, you can see the whole town. Lá em cima, você consegue ver a cidade inteira. Então, o que, que ele está fazendo? Pedal uphill. So, I sometimes pedal uphill. Eu fico cansado, mas de lá de cima, eu consigo ver tudo. Toda a cidade. Three. I like to... Two. It can be very fast. You have to be careful. Olha só, você pode ir muito rápido, então você tem que ter bastante cuidado. Qual desses aqui? Coast downhill. E finalmente, number four. When you get home, when I get home, I park my bike and I get off my bike. Primeiro, antes de estar, eu tenho que descer da bicicleta. So I get off my bike and I park it. E estaciono ela. I'm usually hungry. Eu normalmente fico faminto. So I have a snack. Então eu faço um lanchinho. Ok? Now, go to your... To the end of the book. Vá até o fim do livro. E tire os stickers relacionados à unidade 3, ok? Lá no fim do livro. Get your stickers. Então, prestem atenção direitinho, que eu vou mandar os stickers agora. Então, prestem atenção nas frases que eu estou falando, right? So, number one. When I get home, I park my bike. Number one, when I get home, I park my bike. Number two, I get tired.
When I pedal uphill, I get tired when I pedal uphill. Cola. I love to coast downhill. I love to coast downhill. I don't like to get off the bike. I don't like to get off the bus. Cola. I like to get on the bus. I like to get on the bike. Cola. Okay? So, still in your books, in your student books, I would like you to open your books to page 49 now. E aí a gente vai ver a outra gramática agora. Essa outra gramática já é bem mais simples, ok? Um pouquinho diferente lá da outra. Mas também são duas frases diferentes, uma que contrasta da outra. Observem isso. Eu vou de ônibus, mas ele vai de carro, ok? Então, essa é a diferença. E essa diferença está só em uma única palavra, significa but, ok? Vamos dar uma olhadinha aqui no livro agora. Ok, now, olhem bem essa primeira frase. My mother takes the bus to work. Minha mãe pega o ônibus para o trabalho. But my father takes the subway. Mas meu pai vai de metrô. Então, são duas frases diferentes ligadas pelo but, ok? A propósito, é bom sempre se lembrar, o but, como em português, vem sempre depois da vírgula, right? Então, pay attention here. O primeiro aqui já está feito para vocês. Olhem para a figurinha. The boy rides his scooter to school. Um vai de scooter e o outro vai de bicicleta. Então, são duas frases contrastantes. A gente vai ligar as duas com o but. Então, por exemplo, mais uma vez. The boy rides his scooter to school. But the girl rides her bike to school. Number two. Olha bem a figurinha. Um está comendo às 8 e o outro está comendo às 7:30. Isso significa que são coisas diferentes. Então, vamos lá. The girl eats breakfast at 8:00. A garota toma o café da manhã às 8:00. But the boy eats breakfast at 7:30. Ok? Number three. The boy has a pet rabbit. But the girl has a puppy pet. Number four. He wants to be a singer. But she wants to be a vet. The girl likes spaghetti for lunch, but the boy likes a sandwich for lunch. Okay? So now, get your workbooks. Open your workbooks to page 33. And let's take a look here. Ok, lembram-se dessas palavrinhas que a gente acabou de ver, tanto nos stickers como lá na parte do vocabulário? Coast downhill, get off, get on, pedal uphill and park. Então, olha só, vocês vão olhar para essas figurinhas e relacionar com as frases que estão aqui. Ok? So, sometimes I help my mother. I, tanana, my bike, and I go to the bakery. Então, o que que vai em cada uma dessas partes, é só utilizar uma dessas palavrinhas. Alright? Now, turn to page 34. Aqui, de acordo com a gramática que a gente acabou de ver, lembram-se da palavrinha but? Significa mas.
Então, vocês vão ter que fazer a ligação entre a primeira frase e a segunda frase e vão conectar essas frases com o uso do but. O primeiro exemplo aqui já está feito para vocês. My sister walks to school. My brother rides his bike to school. So, my sister walks to school, but my brother rides his bike to school. Ok? É um exercício bem tranquilo. Alright? And para finalizar essa parte do student book, go through the maze. What's a maze? O que é um maze? Alguém lembra? Um labirinto. So, você vai entrar aqui pelo maze e você vai então passar em cada um desses meios de transporte até chegar aqui. Em cada meio de transporte que você passar por aqui, você vai anotar o nome aqui. Ok? E o exercício número 15, vocês vão fazer isso aqui. Scooter does taxi, but doesn't pedal uphill, coast downhill. Então vocês têm que completar isso daqui com essas palavrinhas aqui. Alright? O exercício 16 é um trava-língua. Então a gente vai fazer ele quando a gente voltar para a aula e se divertir um pouquinho, porque isso é bem divertido. Okay, guys, so that's it. That's all for today. Bye bye. Talk to you soon.